Do joia, meu amigo? Bom. Como é que você chama? Wesley. Wesley, você veio participar hoje aqui? Viemos dar uma volta. Você é aqui de Bitura mesmo, não? Não, somos de Araras. Você é de Araras. Dá quantos anos daqui, mais ou menos? Ah, dá uns 135 aí. Mas então veio de longe, então, hein? De longe. É o primeiro ano que você vem aqui, primeira não? Primeira vez. Primeira vez? Primeira vez. O cavalo não teu bonito, é cavalo ou égua? É égua. Égua? É. Como é que chama? Preta. Preta? É. Bonita, hein? É. Vai dar um repasso pra nós ver agora? Dá uma volta nela pra você ver. Aí, que beleza. Chique demais. Aí galera, ó, tudo jóia. Vocês estão aqui de Bitura mesmo? Bitura. Bitura mesmo? Todo ano vocês participam? Todo ano. Aí que beleza. Tudo bom? Qual que é o nome do senhor? Romildo Espanha de Souza. O senhor está com quantos anos? Eu estou com 91. 91? Graças a Deus. Que beleza, hein? E está participando aí de desfile com a turma? Tô. Todo ano o senhor participa? É bom. Bonito demais, viu? É. Parabéns pro senhor aí. Eu fiz agora, em janeiro, eu fiz 91. 91. E traiado, ó, vou mostrar pra eles aí, a gente que tá o homem, ó. Ah, oh, oh, é. Bom, boa tarde. Bom, como é que chama? Jonatas. Você é daqui mesmo, não? Jacutinga. Jacutinga. Aí veio participar aqui em Bitura hoje. A gente tá com os cavalos de Puyuna. Ah, é. Os cavalos de Puyuna. Puyuna. É o primeiro ano que vocês aí, hoje não? Não, já é o segundo ano já. Segundo ano já. É destrado. Chique, hein? Visitando. Esse aí é lusitano? Lusitano, testrado. E lá é manga larga, manchador. Ah, esse aqui é manga larga. Isso. Ah, que chique, hein? Bonito demais, né? Dá um repasso pra nós ver? Dá uma volta pra nós ver agora. Vamos voltar agora e dar uma volta. Hoje um animal desse aí tá estimado que preço? Ah, uns 30, 40 mil. 30, 40 mil? Então, qual é o preço de um carro hoje? Então. Mas também é uma máquina, né? Máquina, destrado. Você nem vai apresentar ele lá embaixo. Ah, vocês vão apresentar ele lá também. Chique. Que máquina, né? Caramba! Oh!
Olha, vocês são daqui mesmo? Aqui mesmo. E você? Ah, sou borda da mata. Borda. Da borda. Eu tenho um canal no YouTube, chama Primo da Pecuária. Ah. Aí depois vocês assistem lá. Tá. Vou pôr no YouTube vocês. Falou. Estão quantos anos? 60. 60? É do YouTube? Quase 70. Quase 70. Todo ano vocês participam? Todo ano. Deixa eu mostrar mais de longe a cavalada de vocês. Oh, é. Bonita, hein? É a esposa dele? É. Aí é melhor ainda, né? Quando a mulher acompanha na cesta, é bom, né? Eu nasci em cima de um cavalo. Ah, você gosta? Desde criança. Aí, que beleza. Graças a Deus, é minha paixão. Os dois é mula ou burro? O que é? Mula. Mula? É. Olha que chique. Com 17 anos eu fui morar na fazenda, na casa dela. Ah, é? Aí eu juntemos troca. Não é possível. Estamos aí até hoje. E hoje os dois gostam. Roubou a filha do patrão? É, fui na fazenda. Aham, agora hoje é patrão também. Também. Vou tirar uma foto de vocês dois pra me pôr na capa do vídeo, eu pode? Eu tinha vontade de comprar pelo menos 25% da fazenda do meu filho. Ok. Compramos 50 já. Aí pra você, que beleza, hein? Deus ajudou. Graças a Deus. Vou tirar uma foto de vocês dois, então. É, o pessoal vai chegando aí. Vocês são de onde? Santa Rita. Santa Rita? Santa Rita. Todo ano vocês vêm pra cá? Aí, beleza. Oh, bonita, hein? Ô, César! Cadê você, nego? Ué. Beleza? Tudo bom? Deu. Joia. Bom. E esse boizão aí? Aí hoje é dia, né? Tirar o sossego do bicho. Tá com quantos anos aí? Ah, vai ter uns 7 anos. 7 cinco, anos? 5 anos. 5 anos. Então é novo, então. Novo. Tá o quê? Uma quantas arroba mais ou menos? 27. 27. Mas que é meu irmão, os dois? Vem com o banheiro. Vem com o banheiro, né? Quer mudar? Pode jogar o brinco. Tudo bom? Vocês vêm vindo aonde? Puyuna. Puyuna? Uhum. Vem com bastante boa aí. Vocês estão em quanto? 11. 11? Boi. Tudo de boi. É o chique, hein? Olha aí. Bonito pra arrebentar, hein? Não, não é isso. Ele não prova pra deitar. Tudo sangue do Nelói. Esse aqui é zerar, né? Esse aqui é zerar, os outros é Nelói. Bom. E a galera só ajeitando aí. Bom sim, amigo. Primeira vez que vem vindo? Ah, dois. Mais um aqui, ó. Bom. Esse teu é novo ainda ou não? É a primeira vez que vem de cima, não? É a primeira vez, né? Primeira vez? Primeira vez que vem de cima. Mas tá mansinho já. Ah, lá na cidade, nós lá nós damos pega bom nele. Ah, já anda nele, né, já. Você é de Puyuna também? Aí eu tô de lá, tá? Ah, esse aqui é grandão, né? Tudo bom? E aí, bom? Joia. Como é que você chama? Rodrigo. Rodrigo, você é da onde? Marino de Jacarezinho. Ah, perto aqui então. É perto. Todo ano vocês participam aí ou não? Todo ano. Todo ano participa aqui. A filha minha vai puxar a bandeira hoje. Ah, é? Aí, ó. Aí tá ajeitando a tropa dela aí. Ah, tá ajeitando. Ah, aí que chique. Vocês vieram cavalo ou de caminhão? Não, tô sendo caminhão. Ah, vem de caminhão. Aí, que beleza. Ah, bonito, é, né? Ah, é bom. Quando a família gosta é muito bom, né? Ah, é bom. Vai passando geração por geração e aí vem todo mundo junto. Vem todo mundo. Aí, que beleza. Aí vocês trouxeram o arranhamento aí pra... Ah, trouxemos. Ah, que chega. Tem que trazer, né, senão? Ah, fica bonito. Ô, Joel. Acho que o tempinho tá bom, né? Deixa eu dar um rabiado, vou fazer e eu deitar aqui mesmo. Ajeitando aí já. Humana.
Deu até uma vernizada no chifrão do bicho. Ah, tem que passar, né? Fica bonito pra andar. O que vocês passam aí? Aqui é banho? Banho de porco. Banho de porco. Ah. Aqui é banho de porco. Vai tirar a cabeça, pai? Tudo jóia? Hoje você que vai carregar a bandeira? Vai levar a bandeira, a qual bandeira? Ela não sabe ainda. Já veio preparada já. É cavalo ou égua? Égua. E é mansa? É. Aí que fica. Metade gaúcho, metade mineiro? Eu falo pros outros, né? Ah. Chique demais, obrigado, né? Parece que não é o mesmo chapéu? Ah, não, não é outra cara, ah. É outra conversa aí, ó. É chique. Tá quase finalizado. Top, hein?
Gigante, sua dançação, toda equipe, um abraço.